Feito por vídeo, uma nova vítima de Aparecida de Goiânia diz que fez bioestimulador de colágeno nos glúteos com um produto chamado Harmony Filler e conta o que sofreu logo após a aplicação. E assim que acabou de fazer o procedimento, eu já senti um sono muito forte. E foi encaminhada para o hospital municipal? Isso. Aí eles me encaminharam para lá para fazer um exame. Aí chegou lá, os médicos viram que eu estava muito ruim. E aí já me entubaram. A delegada explica que essa é a terceira vítima de Aparecida de Goiânia. Ela tomou conhecimento depois que a Secretaria de Saúde do município apresentou um relatório constando o atendimento da mulher na emergência da UPA do setor Buriti Sereno. A dona da clínica onde o procedimento foi realizado também foi ouvida. Nesta sexta, passou por oitiva uma nova vítima do estado do Paraná, que também foi entubada após passar mal depois de fazer um procedimento com o mesmo produto. Essa vítima do Paraná falou que fez o mesmo procedimento de aplicação desse produto nos glúteos e que ela logo em seguida começou a passar mal. Então ela passou mal no dia 16, já foi entubada, permaneceu entubada na UTI por uma semana e depois foi retirada a intubação, mas ela permaneceu internada. Outra vítima, também do Paraná, que está internada, deve ser ouvida assim que tiver liberação do médico. A Polícia Civil pediu a vigilância sanitária para apreender uma caixa do produto direto na distribuidora. O que nós estamos tentando fazer agora é verificar se a formulação, se o que consta da composição ali, naquelas amostras que foram trazidas pelas profissionais, se ela corresponde à mesma coisa que vem dentro da caixa, se foi acrescentado algum outro produto além do diluente. A delegada explica que na distribuidora, que fica no setor oeste, em Goiânia, não foi encontrado nada mais do produto e o local foi interditado porque ninguém comprovou para onde as caixas foram levadas. A delegada aguarda os laudos do IML, Vigilância Sanitária e Instituto de Criminalística para ter mais fatos e concluir a investigação. Até o momento, a principal evidência é de que no mínimo 6 vítimas passaram mal por conta da composição do preenchedor e bioestimulador. Várias mulheres estão ligando diariamente aqui na delegacia, reclamando de infecções, inchaços excessivos, causados principalmente depois de preenchimentos em áreas do corpo, como boca e até os seios. Chamou a atenção que 4 delas reclamaram de um mesmo produto, novo, de uma marca goiana, que também deve começar a ser investigada pela polícia. A gente já solicitou a Vigilância Sanitária Estadual que informe se existe alguma outra notificação nesse sentido, se esse tipo de reação é um tipo de reação esperado por algum dos componentes e qual seria o próximo passo a respeito de fiscalização na fábrica desse produto também.